Eu sou o Chico Neto, sou cearense, estou chegando nos 40 aninhos, tenho uma carreira como professor universitário e como publicitário, então a minha vida passeia pelo mundo da criatividade e da comunicação visual. Me faz um cara muito curioso e interessado pelo conhecimento. E o significado hoje para mim do ser homem é o avesso à falta de ação, à inércia, a ficar parado. Homem tem que ser macho. Homem tem que ser macho. Não, um homem pode ser macho, mas ele não tem que ser macho. Homem tem que ganhar sempre. Não. 22 homens empatando no futebol, de vez em quando. Ele não ganha sempre. Às vezes ele empata, às vezes ele perde. Homem não chora. Homem não chora. Homem chora. Né? Quando meu avô faleceu, eu carrego o nome dele, meu pai chorou a morte dele durante anos na minha frente. Isso aqui pra mim desapareceu. Sim, essas frases elas são ainda bastante frequentes. E dependendo das pessoas com quem você convive, dos espaços que você dialoga, você pode ter elas mais ou menos presentes, né? Eu convivo no trabalho com as pessoas no ambiente em que abraçou a diversidade, a pluralidade, né? Do jeito de pensar e do jeito de agir. Então eu tenho a felicidade de aprender com pessoas que refutam a necessidade de você pensar só de um jeito. Acho que a gente também tem que ter a liberdade de entender o que é que significa ser homem, o que é que significa ser masculinidade. A própria forma como você entende o que é ser homem, né, ela te direciona a uma série de pensamentos, uma série de atitudes. É possível vencer isso se você entende que você quer combater. Como ser humano, a nossa grande característica é o poder de transformação do mundo, né? Então, se você entende que esse mundo precisa ser transformado, vai lá e transforma. O que é que eu faço pela minha saúde? Eu corro, né? Corro 5 quilômetros, 5 vezes por semana. Eu presto muita atenção nas coisas que eu como e principalmente nas coisas que eu não vou comer. Eu tento fazer o meu check-up, ficar ali com aqueles exames regulares para saber que as coisas estão indo bem. Meu avô, né? Ele teve câncer de próstata, então eu tenho um fator genético. Aí uma preocupação, né? O meu pai tem 84 anos e eu já acompanho ele há algum tempo nesse exame. E uma das vezes eu perguntei pro doutor, eu posso fazer também? Aí eu fiz o exame de próstata, o exame do toque, que é o que tem o mais eficaz, né, para identificar a doença. A gente sabe que é raro, mas também acontece abaixo dos 40 anos e eu já coloquei lá. Sei que com mais de 40 isso vai entrar dentro da minha rotina de check-up. Eu quero ter saúde para quando eu imaginar que eu quero fazer algo, eu saber que o meu corpo ele vai estar à disposição para me ajudar a fazer isso. Então que a minha cabeça vai estar joia, que o meu corpinho vai aguentar e que ele vai ser meu parceiro, a minha mente, seja de um passeio, a uma tarefa de trabalho, uma leitura de um livro, não importa, o meu corpo vai ser meu aliado para eu conseguir realizar aquilo que eu pensar fazer.